Muito boa tarde a todos. Hoje fazemos o nosso tradicional direto que temos feito. De algum tempo esta parte, no âmbito deste confinamento, não foi possível fazer com regularidade que em norma costumamos fazer. No entanto, irei aqui hoje fazer aquilo que temos feito normalmente os diretos, que é, em primeiro lugar, responder um conjunto de questões que nos vão chegando durante a semana, neste caso são semanas, tendo em conta o tempo em que não fizemos estes diretos, o intervalo entre este último direto e este, e por outro lado também, fazendo um ponto de situação daquilo que é a situação epidemiológica da freguesia e responder a todas as questões que nos possam ser colocadas. Tentarei responder a todas aquelas que tenho informação para dar aqui hoje para vos responder. Podem, por isso, colocar as vossas questões através da nossa caixa de comentários e, a partir desse momento, tentarei responder depois todas uma a uma. Só que dar aqui uma passagem para este lado. Dizer o seguinte, nós estamos hoje, em termos da nossa situação epidemiológica, a freguesia Moscavide e Portela, como tenho dito ao longo de todo este tempo, e já passou um ano que iniciámos esta pandemia e as medidas todas inerentes a esta pandemia que temos trabalhado, temos hoje talvez a melhor situação até o momento que tivemos. Temos hoje um número de incidência muito baixo, até em comparação, mas isso sempre aconteceu ao longo do tempo, mesmo quando a situação epidemiológica não era tão favorável, abaixo daquilo que é não só a média nacional, mas também a média da área metropolitana de Lisboa. Contudo, este desconfinamento que foi agora conhecido, ele, como eu tenho dito muitas das vezes, ele só irá acontecer verdadeiramente da forma como está previsto e como foi apresentado, se cada um de nós continuarmos a cumprir as regras, porque este desconfinamento e o modelo que foi apresentado, os timings que foram apresentados, depende, eu diria quase exclusivamente, da nossa comunidade, das pessoas, cada um de nós individualmente, dos comportamentos que temos. Pois, a partir desse momento, se tivermos de facto os comportamentos adequados, e os níveis de epidemiológicos se mantiverem aquilo que é hoje, que são hoje conhecidos, com certeza que vamos ter este desconfinamento conforme está previsto. E é bem necessário, ainda para mais no contexto daquilo que é as atividades económicas, o nosso comércio local, que tem sofrido imenso com este confinamento, assim como também a nossa população, e temos situações que, numa fase inicial, sempre fomos assumindo e dizendo, dramáticas no ponto de vista de algumas famílias e que temos conseguido dar resposta, mas a situação tende a agravar consoante vão existindo novos confinamentos. E esta é uma grande preocupação que temos que ter uma grande preocupação com a questão desta pandemia, com o vírus, é um facto, mas também temos que ter aqui uma grande preocupação e uma consciência sobre aquilo que são as questões sociais que estão a surgir, esta enorme crise social que surgiu por via desta crise sanitária, desta pandemia. Isto é algo que nos preocupa e é por isso que temos trabalhado no sentido de criar todas as condições de resposta e de apoio à nossa população. Como temos dito, esta é neste momento a nossa principal prioridade, apoiar a nossa população em tudo o que for necessário para conseguirmos ultrapassar este momento complexo das nossas vidas com menos danos. Dar-vos também aqui outra nota, nós estamos a fechar aquilo que são os números de todo um trabalho que foi feito em um ano, porque como sabem, nós implementámos as nossas medidas no âmbito do nosso plano de contingência para dar resposta a esta pandemia no dia 10 de março e fez na semana passada, 10 de março, um ano. Estamos a concluir o relatório de um ano e posso-vos dizer que, olhando para os números, é de facto uma dimensão muito significativa para percebermos bem de custos diretos e indiretos para a Junta de Freguesia no âmbito desta pandemia, que são reportados mensalmente para a DGAL, já ultrapassámos os 850 mil euros em um ano. É de facto um número muito significativo, tendo em conta
sermos uma freguesia, não somos um município, e ainda mais significativo se torna quando, até ao momento, apoios financeiros diretos para aquelas que são as entidades que estão na primeira linha, desde o primeiro momento, a apoiar as populações, que são as juntas de freguesia, tanto da parte da administração central como também da parte dos municípios, ou neste caso, no nosso caso em concreto, o município de Vouros, não tem existido. Já em outros municípios é um facto que existe, aliás, temos aqui um conselho vizinho em que há uma forte componente de apoio às juntas de freguesia nesta matéria. E por isso este número é de facto muito relevante. Percebemos bem outros números, só em confecções, na confecção de comida entregue ao domicílio, já ultrapassámos as 22 mil refeições entregues ao domicílio em apenas um ano. Isto é um número muito, muito significativo, assim como também naquilo que são as respostas inerentes à fisioterapia, à enfermagem, ao domicílio, em que o número também já ultrapassámos um pouco mais de 10 mil respostas no âmbito deste trabalho que fazemos, entre outros números que vão ser conhecidos nas próximas, em princípio esta semana ou na próxima semana, que entendemos que os devemos divulgar para perceberem bem a dimensão daquilo que é e os efeitos que tem tido esta pandemia na nossa freguesia e aquilo que nos obrigou a mudar uma estratégia. Como sempre dissemos, a nossa estratégia mudou no dia 10 de março, tínhamos um plano de atividades, um plano para cumprir todo um conjunto de matérias que tínhamos definido e que, a partir daquele momento, apenas fazemos se acabar por não entrar em choque com estas respostas que estamos a fazer. Se coibir com estas respostas, se por alguma razão não conseguirmos dar continuidade a estas respostas para fazer outras obras ou outros trabalhos ou outros projetos que tínhamos identificado no ano passado, que tínhamos previsto para o ano passado e para este ano, não faremos esses projetos nem essas obras, faremos sim e dando continuidade àquilo que é esta nossa resposta no âmbito da pandemia, porque de facto as pessoas são efetivamente para nós a nossa prioridade e não são números, por isso temos que decidir e nestas coisas há que tomar decisões e quem está à frente de determinados organismos tem que tomar decisões a cada momento e aqui com toda a frontalidade e confiança e sem qualquer tipo de receio a nossa decisão foi tomada. Dizer-vos também outra nota que é uma das coisas que nos tem chegado com alguma relevância nos dias, no dia de hoje e no dia de ontem, que tem a ver com os parques e jardins. Creio que saiu na comunicação social a informação que haveria já a possibilidade de abrir os parques infantis e outro tipo de equipamentos, como os jardins que são fechados, ou como os equipamentos de ginástica ou ar livre, entre outros. Assim como o restante mobiliário urbano, os bancos, mesas por aí fora. No entanto, é certo que o Governo deu essa premissa às autarquias, de poderem ou não, no entanto não é as juntas de freguesia que deu essa permissão de o fazer, isto é, ficou em cada município, em cada concelho dessa decisão ser tomada. O município de Vouros, a Câmara Municipal de Vouros, no seu despacho datado do dia 16, se a memória não me atraiçou, mas que foi conhecido ontem, esse despacho, deliberou e despachou no sentido de ainda não se abrir os parques infantis e de ainda não se abrir estes equipamentos e a abertura do mobiliário urbano. Foi um despacho que o município de Vouros deu a conhecer às juntas de freguesia para que as juntas de freguesia tenham que cumprir e possam cumprir aquilo que foi estabelecido pelo município em relação à premissa que foi dada pelo governo. E por isso as questões que nos têm chegado, o porquê de não abrirmos os parques infantis, ou o porquê de, na nossa freguesia, o parque infantil está encerrado, mas, por exemplo, vamos a outra freguesia de um outro concelho e o parque infantil está aberto, essa é uma decisão que é tomada, que o Governo, de facto, permitiu as câmaras municipais tomarem, e no nosso caso em concreto, a Câmara Municipal de Vouros, no seu despacho, entendeu ainda não o fazer. Esta era uma nota que gostaria também de deixar. Dizer uma nota ainda em relação a este desconfinamento. Eu devo-vos dizer que este desconfinamento, como está programado, permite ou existe a previsão de algumas atividades que estão encerradas há cerca de um ano, porque algumas desde o dia 10 de março que encerramos e que nunca mais abrimos, como algumas outras atividades também, eventos, que efetivamente deixámos de fazer. Estamos neste momento a estudar as possibilidades de retomar algumas dessas atividades, tendo em conta
precisamente o que é este plano de desconfinamento, e se ele se mantiver e se não houver nenhuma alteração em relação ao mesmo, e acompanharmos com esse levantamento de medidas também aquilo que é o plano de confinamento nacional, de desconfinamento nacional, peço desculpa, assim como também nos momentos onde existe a previsão de se poderem realizar algumas atividades, alguns eventos, estamos também a trabalhar nesse sentido. Contudo, será sempre um modelo, aliás, em primeiro lugar, será sempre um modelo que tem que cumprir aquilo que são as normas da Direção-Geral de Saúde, ponto número um. Ponto número dois, terá que haver sempre um plano para cada uma dessas atividades, em que serão apreciados esses respectivos planos pelas entidades competentes, neste caso pelas autoridades de saúde. E caso exista luz verde em relação a essa matéria, serão sempre planos que vão um pouco mais longe do que aquilo que é as medidas de segurança da Direção-Geral de Saúde. Isso para nós é muito claro. Caso venhamos a abrir algumas atividades nesse sentido, e existe de facto essa possibilidade que estamos a trabalhar desde já, assim como realizar alguns eventos acompanhando aquilo que é o plano de desconfinamento, será sempre com esta metodologia que acabei de dizer, e não de outra forma. E por isso serão sempre modelos completamente diferentes, este ano em particular, caso venha a acontecer, repito, caso venha a acontecer, isto não é um dado adquirido, tudo depende daquilo que é, o que vai acontecer do ponto de vista epidemiológico, não só na nossa freguesia, mas também e principalmente no país, e por isso, caso venha a acontecer, serão sempre modelos, este ano, diferentes daqueles que foram executados, implementados, seja em eventos, seja outros projetos, nos anos anteriores. No entanto, sentimos de facto que há essa necessidade por parte da população. Há um cansaço acumulado por via destes confinamentos. Temos, eu diria que estamos todos muito cansados deste confinamento. Estamos todos com muitas saudades da nossa vida normal. E há uma matéria que também é algo que nos preocupa, e por isso também implementámos respostas nesse sentido, que tem a ver também com a questão da saúde mental. Não só ela é muito importante no ponto de vista dos nossos géneros, porque esse facto, começámos a sentir isso muito cedo e a ter que dar resposta nesse sentido aos nossos géneros, no entanto, também nas restantes faixas etárias já se começa a sentir esse desgaste, esse desgaste emocional e esta preocupante situação da saúde mental da nossa comunidade, de todos nós, e por isso é importante que consigamos, com regras, com medidas bem rígidas, começar a fazer alguma coisa, tentando aos poucos voltando à nossa normalidade, porque precisamos, no ponto de vista daquilo que é não só as nossas atividades económicas, mas também e principalmente da nossa saúde mental e do nosso estado emocional, que neste momento está muito abalado e desgastado com estes constantes confinamentos e com estas medidas que têm vindo a ser implementadas. Quero, em relação à questão Covid, tenho por agora tudo dito, dizer só uma nota final, que é todos os serviços que temos neste momento de apoio ao domicílio, eles vão se manter, à semelhança do que fizemos na primeira fase, e conforme se vá percebendo que não há necessidade de existir este ou aquele serviço, é que vamos aí sim começar a limitar ou a encerrar ou a suspender esses serviços, mas por enquanto todos os serviços que temos de apoio ao domicílio mantêm-se. Quero aqui ainda dar outras notas que são extremamente importantes. Nós, em relação ao Jardim Público de Moscavide, que é uma das situações que temos recebido com maior frequência, porque, se bem se recordam, no âmbito daquilo que foram as negociações e a proposta apresentada pela Junta de Freguesia à Câmara Municipal em 2018, em 2018, e que conseguimos, por parte da Câmara Municipal, em março de 2019, a confirmação e a aceitação que a proposta da Junta para requalificar totalmente o Jardim Público de Moscavide teria sido aceita e foi aceita. Neste momento houve de facto aqui um momento em que já foi discutido o projeto, onde já foi analisado o projeto entre a Junta e a Câmara, houve uma grande discordância entre o projeto apresentado pela Câmara e o projeto que a Junta de Freguesia defende,
e que por isso mesmo acabou por não ir avante esse projeto, e está neste momento numa fase que é a ser alterado esse projeto, tendo em conta aquilo que foram as bases que apresentadas pela Junta. No entanto, há de facto aqui um tempo que já percorreu que não é muito aceitável. Nós temos dito isto à Câmara, estamos aqui a falar em cerca de 6, 7 meses, um pouco mais talvez, onde não se justifica tanto tempo para fazer as alterações que tinham sido propostas ao projeto. Ainda para mais quando, no momento, nos foi dito por parte da Câmara que estava a ser feito o processo, o procedimento para o lançamento da feitura do novo projeto, e sabemos que isso não é assim, porque já nos tinha sido comunicado que a entidade, a empresa em si, o escritório de arquitetura que estava a fazer, era exatamente o mesmo que tinha apresentado a primeira, e era uma continuidade, não havia aqui um novo processo. Há aqui, de facto, duas informações da Câmara que não batem certo uma coisa com a outra. No entanto, aqui o que eu vos quero garantir é que não vamos, de forma alguma, apesar de termos efetivamente esta obra já como garantida, não vamos, de forma alguma, baixar os braços, nem diminuir a nossa força reivindicativa até as coisas acontecerem, porque não chega a estar comprometido, não chega a termos um projeto feito. O que é importante, efetivamente importante, é que as coisas se executem, é que as obras, os projetos, as ideias saiam dos papéis e passem a ser colocadas em prática, e é isso que nós iremos manter. Outra, este é um dos pontos que vamos, repito, vou nos restantes diretos que irei fazer, sempre dando o ponto de situação daqueles que são os temas que nos vão colocando mais, este é um deles. Um outro tema tem a ver com o concurso público que está a decorrer e que, aliás, que finalizou, que está a finalizar nos próximos dias, porque houve ali, de facto, uma necessidade de esclarecimento jurídico em relação a este concurso, que tem a ver com a construção do parque de estacionamento subterrâneo e do novo mercado. Este concurso, à semelhança do Jardim Público Moscavide, foi também em 2019, cerca também por volta de março, que a Câmara Municipal informou que tinha aceito a proposta da Junta de Freguesia e que a partir desse momento se começou a trabalhar afincamente nesse projeto. É verdade que este projeto é um projeto muito complexo, é um projeto que é um procedimento que não é fácil de o fazer, não se faz este procedimento em um mês nem em dois meses, leva algum tempo, isso nós reconhecemos, temos essa consciência disso mesmo. No entanto, de facto, este concurso foi avançado no final do ano de 2020, o ano passado, e foi depois alargado o prazo até março, e que neste momento está, como disse, o concurso em si já não está a decorrer, mas o procedimento do concurso, o processo do concurso em si ainda está a decorrer, porque houve a necessidade de alguns esclarecimentos jurídicos em relação ao mesmo, e nesse sentido a informação que temos também, até porque fazemos, a Junta de Freguesia faz parte deste concurso, faz parte, são elementos da Câmara e um elemento da Junta que fazem parte deste concurso público, a informação que temos que temos neste momento é que se encontra neste ponto de situação. No entanto, também temos essa informação que no decorrer das próximas duas, três semanas já haverá alguma informação mais evidente e esclarecedora em relação a este assunto, também para que possamos ter aqui alguma base daquilo que é a cronologia, o mapa cronológico da obra, quando é que se prevê as assinaturas dos respectiva documentação, quando é que se prevê o início da montagem de estaleiros, quando é que se prevê o início da obra, quando é que é divulgado, antes disto tudo, o projeto final, tendo em conta tudo aquilo que ficou salvaguardado no âmbito do concurso. Pronto, todas estas informações estamos em crer que nas próximas semanas já haveremos de conseguir ter, para que depois também possamos informar e divulgar as mesmas, para que todos tenham conhecimento do ponto de situação. Em relação à questão da obra, que é outra das questões que tem sido também levantada, da obra da construção da residência sénior, da unidade social integrada da Portela e do edifício autárquico da Junta na Portela, essa está muito mais avançada, neste momento já está tudo, a Cruz Vermelha tem todo o processo finalizado, seja desde o ponto de vista do processo financeiro ou processo administrativo, seja no processo de consulta e da adjudicação da obra, já em empreiteiros, já está tudo devidamente definido. Aliás, a própria Cruz Vermelha
tem um timing muito específico e muito apertado para executar esta obra, e por isso, numa primeira fase, houve aqui, e por isto este confinamento também voltou a arrastar aqui esta situação por mais 2-3 semanas do que estava inicialmente previsto, mas, no entanto, já está a haver todos os procedimentos inerentes entre a Junta e a Cruz Vermelha e a Câmara Municipal, e estando neste momento apenas só a aguardar que a Câmara Municipal também informe da implementação da contratualização provisória naquele espaço, que irá salvaguardar algumas das atividades que atualmente ali decorrem durante o período de obra. A cronologia, o mapa cronológico da obra, haveremos de o publicar, se tudo correr bem, também nas próximas semanas, tendo em conta que a Cruz Vermelha já tem praticamente finalizado, e só está a aguardar aqui algumas informações da parte da Câmara Municipal para que possa também ser divulgada, que tem a ver com uma questão que inerente à demolição, à parte da demolição. Ao resto das escavações e da construção, sim, essa parte já está finalizada, há uma pequeno detalhe a acertar com a Câmara no que respeita à parte da demolição apenas. A parte daquilo que é o desmantelamento do espaço, como temos o dito e como já o informámos, desde 2018 que estamos a fazer esse trabalho e que agora acelerámos esse processo, tendo apenas os espaços que estão ainda como a ser utilizados para algumas atividades apenas por desmantelar à posteriori, aguardando aquilo que há pouco dizia que era a colocação dos tais contentores provisórios. E estamos a finalizar com a Câmara também a deslocalização da parte operacional da Junta de Freguesia que se encontra nessas instalações, que vai ser deslocalizado para um outro local, com outro tipo de condições com todo o equipamento também necessário. E por isso são questões mesmo neste momento de detalhe, apesar de estarmos ansiosos que esta obra comece. Infelizmente existem sempre estes detalhes que são necessários a ultrapassar, mas também a situação está devidamente salvaguardada e como há pouco referi. Outras notas que nos foi colocada também é referente a algumas pavimentações. Pavimentações em algumas artérias, por exemplo, o traçado que existe entre a avenida e a Salvador, a Rua Oriente de Oliveira entre a Avenida e a Salvador Allende, na Avenida da República, um recanto que existe também numa zona de estacionamento que também há essa necessidade. Há, de facto, 7 ou 8 situações mais graves no ponto de vista das pavimentações. Dizer que aquilo que ficou e que é trabalhado com a Câmara é que que as juntas de freguesia façam anualmente a entrega destas necessidades e depois sai um mapa com essas intervenções e com as datas das intervenções previstas. Dizer que este ano isso ainda não aconteceu, nós já enviámos as necessidades deste ano, mas ainda estamos a aguardar que a Câmara Municipal execute aquilo que se foram as necessidades levantadas no ano, uma pequena parte do ano de 2019 e o ano todo de 2020. Compreendemos alguma parte do porquê destes atrasos, tendo em conta este confinamento, esta pandemia. No entanto, repito, temos dado resposta em relação a esta matéria com pequenos tapa-buracos, temos informado, de facto, que estas ruas estão identificadas para serem pavimentadas na íntegra, e é mesmo assim. No entanto, continuaremos também aqui, e as informações que temos são estas, por parte da Câmara, que em breve vai informar destes mapas, destas datas e daquelas pavimentações que foram aceitas, porque nem sempre aceitam todas as pavimentações que propomos. Na maioria daquelas que temos agora mais problemáticas, temos a consciência que serão aceitas, até a maioria está aceita e estava previsto para anos anteriores, só que ainda não foi executado. E por isso vamos também dando essa nota. Esta é uma das... Eu repito aquilo que disse inicialmente e que tenho dito. Estas situações que aqui levanto são aquelas que me têm chegado com maior frequência e por isso, apesar de tentar responder individualmente, e tenho feito através das redes sociais, mas não só presencialmente ou através dos meios de informação e tramitação de correspondência normal da Junta de Freguesia, temos o feito, mas entendo que aqui também o devo fazer, porque há muitas pessoas que colocam estas questões e assim, sabendo que são as questões que são mais levantadas, é mais fácil também deixar aqui bem claro através destes vídeos. Em relação a um tema que é quente porque de facto temos recebido muitas questões, mas também aqui
é uma informação que às vezes para nós também não é fácil e às vezes até nos sentimos aqui um bocadinho impotentes nesta matéria, que tem a ver com a questão da vacinação. Ponto número 1, a questão da vacinação é um processo completamente à parte daquilo que é a relação com a Junta de Freguesia. A Junta de Freguesia não tem qualquer tipo de relação com este processo de vacinação. É através de uma unidade, vou dizer desta forma para ser mais fácil de interpretar, é através de uma unidade nacional que existem as marcações das pessoas. Quando elas estão dentro daquelas faixas previstas ou da etapa 1 ou etapa 2, os critérios são conhecidos, mas dentro das próprias etapas, das próprias fases, peço desculpa que é assim que se diz, das próprias fases, não conhecemos o critério. Porque é que dentro da mesma fase, onde estão, por exemplo, 100 pessoas, porque é que vai a pessoa B e não vai a pessoa A primeiro? E até é mais velho e até tem os mesmos problemas de saúde. Esta informação não existe. E nós próprios, enquanto Junta de Freguesia, quando questionamos a ARS nesse sentido, também não têm essa informação. Aquilo que dizem, efetivamente, é que todas as pessoas vão ser chamadas. E por isso aquilo que temos, de facto, vindo a abertar, porque temos tentado, junto da ARS, resolver algumas situações que nos têm chegado a algumas pessoas, ou que souberam que foram contatadas, mas por alguma razão não conseguiram atender, e depois é que perceberam que, muito eventualmente, seria por via desta... que seria para a vacinação, e depois não conseguem chegar à fala novamente com quem os tentou contactar. Temos situações onde pessoas com alguma idade em que foram contactadas e disseram que não queriam ser vacinadas, e entretanto depois, mais tarde, por conversa com familiares, normalmente com os filhos, essa vontade de ser vacinado volta a existir, e existe essa necessidade, são os filhos e depois também as próprias pessoas que entram em contacto connosco para ajudar. Nós temos tentado ajudar naquilo que é o contacto com a ARS, mas nem sempre, até para nós, é fácil este contacto, esta forma de ter um contacto mais privilegiado dentro destas estruturas para conseguir resolver estes problemas. Porquê? Porque não há um contacto privilegiado, não há ninguém privilegiado, neste caso, assim possamos dizer, na ARS, porque eles próprios, aquilo que notamos muitas das vezes, é que eles próprios têm alguma falta de informação. E aquilo que mais tarde depois nos comunicam, nós também comunicamos às pessoas. No entanto, há uma coisa que é um dado adquirido, e é a nossa maior preocupação, e é isso que temos tentado dizer a todas as pessoas. O mais importante é todas as pessoas tentarem verificar se os contactos que têm registados no Serviço Nacional de Saúde, na ARS, no Centro de Saúde, se estão atualizados. Isso é o mais importante neste momento, porque aquilo que é nos dada, a informação que nos é dada constantemente, é que ninguém vai ficar para trás que esteja naquelas fases. Às vezes pode acontecer determinadas pessoas eles não conseguirem contactar por via, efetivamente, dos contactos que estão no Serviço Nacional de Saúde ou que estão no Centro de Saúde estarem desatualizados. É importante que estes contactos estejam atualizados. E quando são pessoas com alguma idade em que têm dificuldade naquilo que é atender o telefone, ou nem sempre têm, ou não têm mesmo telemóvel, por exemplo, têm telefone fixo e têm dificuldade alguma neste contacto que possa existir, aquilo que nós temos pedido, e porque é possível, é que exista um contacto, seja dado também um contacto nessa atualização que pode ser feita por e-mail, preferencialmente por e-mail, para os e-mails, aliás, que temos até divulgar aqui da Unidade de Saúde dos Cavir e da Unidade Familiar de Saúde Tejo também. Temos os dois e-mails em que podem enviar para lá para fazer essas atualizações. É darem contactos de familiares, contactos de filhos, contactos de outras pessoas, que possam também estar registados para que as pessoas, efetivamente, se não conseguirem contactar determinada pessoa ou por sua idade, ou por estar acamada, ou por outras razões, poderem contactar familiares, e é isso que também tem vindo a ser feito por parte do Centro de Saúde. Sobre a questão do transporte, como sabem, nós fomos, desde a primeira hora, muito reivindicativos e até de uma forma muito acérrima, estas freguesias todas da zona oriental do Conselho de Voores, que mais uma vez repito que é muito importante se perceba, a zona oriental do Conselho de Voores equivale a cerca de 70% da população do Conselho de Voores,
fomos, de facto, muito reivindicativos naquilo que seria a necessidade de existir centros de vacinação na zona oriental. Não consigo compreender ainda hoje, nem consigo, não há justificação possível, porque justificação da falta de pessoal não é justificação, era utilizarem o pessoal que têm todo alocado num só centro e deslocalizá-lo consoante esta percentagem, mediante esta percentagem de população que existe na Zona Norte e na Zona Oriental, e poderia-se ter aqui aberto na Zona Oriental também um centro de vacinação. Vamos até mais longe. Entendemos que nesta fase ainda, e não é uma fase que tenha assim tantas pessoas como, por exemplo, será a fase seguinte a serem vacinadas, que poderia muito bem, aliás, há vários municípios que têm feito desta forma, outros não, também é um facto que existem outros que também não têm feito dessa forma, que poderiam utilizar equipamentos ou centros de saúde que tenham condições para tal, ou equipamentos perto dos centros de saúde para que possamos utilizar os meios que ali existem. No entanto, mesmo que não seja desta forma e que é efetivamente mais complicada, pelo menos que exista centros de vacinação na zona oriental do Conselho de Lourdes, porque a deslocalização da zona oriental para a zona norte é extremamente difícil, não só por falta de transportes públicos, mas também pela faixa etária desta fase, que é complicado do ponto de vista da sua mobilidade. E por isso, a informação que existe agora é que vai abrir um centro de vacinação na zona oriental do Conselho de Lourdes, nomeadamente na freguesia vizinha, na freguesia de Sacavém. Ficamos felizes com este passo, tenha sido dado este passo, não é o ideal daquilo que gostaríamos, no entanto é um melhoramento muito significativo em relação ao que temos atualmente e que também vai em conta, entre as várias opções que fomos dando, porque não fomos e não somos de criticar apenas porque sim, quando criticamos apresentamos soluções, apresentamos propostas. E é isso que temos feito. E nas várias, uma em alternativas a outras, fomos também e apresentámos esta. E ficamos satisfeitos que a ARS tenha aceito esta proposta destas uniões de freguesias da zona oriental do Conselho de Lourdes e também que fizemos chegar de uma forma veemente, aliás, constantemente, à Câmara Municipal, que também se juntou em determinada altura àquilo que era a voz das juntas de freguesia da zona oriental do Conselho de Lourdes. No entanto, até lá, independentemente de ser aqui em Sacavém, a situação irá manter-se na mesma em relação a isto que eu vou dizer, está salvaguardada a situação daquilo que é o transporte. Estas juntas de freguesia da Zona Oriental lançaram muito cedo, aliás, muito antes do início da vacinação, um projeto de transporte das pessoas para o centro de vacinação, que tem corrido muito bem, é feito o filtro do tipo das necessidades de cada pessoa, se tem mobilidade, se não tem mobilidade, se é a pessoa que precisa de apoio naquilo que respeita ao preenchimento da documentação que existe para preencher no respectivo espaço, todo este trabalho é muito bem feito e tem acompanhamento personalizado, seja consoante estas necessidades, consoante a tipologia do transporte, ou é transportado pelos bombeiros numa viatura de transportes bombeiros mais tradicional, se assim podemos dizer, ou então através de uma viatura para pessoas com mobilidade reduzida, dos bombeiros também, e que existe também esta resposta, ou através de uma viatura de transporte de pessoas normal da junta de freguesia. Depende da característica e da caracterização que é feita quando recebemos os pedidos de cada uma das pessoas. Esta mensagem é muito importante, que apesar de termos divulgado muito bem esta mensagem desta informação, não só através das nossas plataformas, mas também através daquilo que são os contactos que fazemos através da nossa linha de apoio diariamente com mais de 1 milhar de séniores, com a informação que foi feita também através de um telejornal onde este projeto foi amplamente divulgado. Apesar disto tudo, ainda sentimos algumas vezes que algumas pessoas não têm ainda esta informação. E por isso, estamos constantemente a apelar na ajuda da partilha da informação, porque haverá sempre alguém que tem um vizinho, que tem um familiar, que tem um amigo, que vê determinada notícia, que vê determinada publicação, que vê determinado cartaz, que vê, por exemplo, este vídeo, e que passa a ter esta informação
e tem pessoas que se calhar não têm ainda essa informação e por isso é importante que nos ajudem a partilhar esta informação com todas as pessoas. Quanto mais pessoas chegarmos, mais pessoas conseguiremos ajudar naquilo que é a questão do transporte. E acreditem que, pelo aquilo que temos neste momento assistido em relação aos transportes já efetuados, e já vamos em mais, eu já só estou a falar da nossa freguesia, porque não tenho aqui hoje o número de cabeça das freguesias todas da zona oriental, mas da nossa freguesia já ultrapassámos há algum tempo mais de 300 pessoas transportadas, muito mais de 300 pessoas transportadas. Este era o número que me recorda a meio da semana passada, e aliás, e no fim de semana, de facto, houve um aumento muito grande daquilo que foi a disponibilização de vacinas, e houve muito mais pessoas a ser vacinadas, e por isso já passámos há muito tempo este número. E por isso, repito, peço que nos ajudem nesta partilha desta informação. Os vossos vizinhos, os vossos amigos, os vossos familiares, conheçam alguém que esteja com essa necessidade, informem. Porque, como eu estava a dizer, há muitas pessoas que, e nós tivemos já aqui alguns casos, em que não iam ser vacinadas se não fosse este transporte que conseguimos chegar a elas, e conseguimos chegar com esta informação a essas pessoas, e por isso, dessa forma, conseguimos que estas pessoas fossem vacinadas. Porque de outra forma, estas pessoas, e algumas delas, e neste caso em concreto é mesmo assim, vivem sozinhas, não têm familiares diretos ou próximos que as possam ajudar no transporte, não conseguem e não têm capacidade do ponto de vista da mobilidade para irem em transportes públicos, até pelas dificuldades que existem em transportes públicos em relação àquilo que é a deslocalização entre a zona oriental e a zona norte do concelho, e por isso estas pessoas ficariam sem ser vacinadas. Eu acho que isso não pode acontecer. A vacina é de facto muito importante e por isso temos que aqui nos ajudar todos uns aos outros, enquanto comunidade, enquanto aquela dinâmica de comunidade que conseguimos implementar muito cedo neste mandato, é algo que neste momento é essencial do ponto de vista da ajuda para conseguirmos combater também esta pandemia, e combatendo esta pandemia conseguindo nos proteger mais e tendo as pessoas protegidas. E neste momento temos uma proteção direta, clara e efetiva, que é a questão da vacina, e por isso apelamos mais uma vez, peço desculpa estar-me a repetir constantemente em relação a este assunto, mas é efetivamente importante que nos ajudem a partilhar esta informação. Há transporte para a vacinação e por isso podem entrar em contacto connosco, que nós articularemos todo este transporte para que as pessoas possam ser vacinadas em segurança naquilo que respeita à deslocalização e depois também na unidade de vacinação, no centro de vacinação em Louros, lá dentro, naquilo que é o trabalho feito pela IRS, pela informação que temos tido, a coisa corre muito bem, não corre muito bem no ponto de vista externo, isto é, já aconteceu algumas vezes, existiam algumas filas, mas creio que essa fase até estará neste momento melhorada, já foi melhorada em relação àquilo que foi um pico que existiu aqui há umas semanas esta parte. Em suma, estas são as notas, peço desculpa, as notas que gostaria aqui de deixar hoje. Gostaria de dar aqui algumas outras notas que têm a ver com o nosso comércio. Preocupa-me efetivamente a situação do nosso comércio. Nós temos tido, tem chegado ao nosso conhecimento algumas situações muito particulares em que nos preocupa. Comerciantes da longa data, empresas que são inteiramente familiares, em que através daquela atividade económica acabam por ser sustentadas toda uma família, há muitos anos esta parte, e que neste momento encontram-se em situação muito, muito, muito difícil. É urgente, para além daquilo que são as respostas de apoio, os apoios que foram sendo implementados pela Administração Central, é urgente, em primeiro lugar, que estes apoios sejam entregues de uma forma muito mais célere, que sejam simplificados na forma como se concorre aos mesmos, porque muitos deles, apesar de já ter existido aqui um melhoramento em relação a esta matéria, continuam a ser extremamente burocráticos a forma como se concorre a estes apoios. Mas é importante também, e muito urgente, que consigamos ter aqui, no município de Louros, por parte da Câmara Municipal de Louros, um forte apoio à sua escala, evidentemente, semelhante àquele que, por exemplo, que tem acontecido na cidade de Lisboa, e também em outros municípios. Urge dar uma resposta efetiva e direta aos comerciantes. Esta é uma situação que nos preocupa muito,
Ainda agora tivemos, no decorrer da semana passada, situações que felizmente acabaram por abrir, de cabeleireiros e barbeiros, situações muito complicadas que estamos a monitorizar, temos aliás três situações que estamos a monitorizar para perceber se esta retoma consegue, de alguma forma, as pessoas conseguirem se levantar um pouco e dar resposta a este impacto que tiveram, porque a situação familiar daquelas pessoas é muito grave, é muito grave. E isto preocupa-nos imenso. E por isso apelamos, volto aqui a apelar, que existe uma resposta muito concreta, mesmo que se tenha que abdicar de determinadas situações, que seja feito, mas que haja uma resposta muito concreta por parte do município em relação a esta matéria e que seja simplificada aquilo que é a forma, simplificar e acelerar os apoios no ponto de vista da administração central. Temos feito chegar estas nossas preocupações aqui em direito, não só no que respeita ao município de Louros, mas também em particular, aliás, e tem sido até mais em particular com a administração central, temos feito chegar estas nossas preocupações, mas no entanto não queria deixar aqui de dizer. Dizer por isso, e na sequência destes apoios, como sabem, implementámos um projeto que se chama Comércio em Casa, que visa dar resposta, em particular, à restauração, mas já abrimos aqui para outras atividades também, em que as pessoas possam fazer compras na restauração e nós junto à freguesia, fazemos entrega dessas refeições ou desses bens na casa das pessoas, numa área de intervenção, isto é, para o comércio e para as atividades económicas da nossa freguesia, no Esquilo de Portela. No entanto, as entregas, até para haver aqui a possibilidade de um maior público, de um maior número de clientes, está aberta também para freguesias limítrofes, para onde fazemos entrega. Este projeto foi um sucesso, a verdade é essa, é que neste momento temos um número também, não me recordo de cabeça, mas sairá também naquilo que é a divulgação do número de um ano daquilo que foi o nosso plano de contingência, do que está a ser o nosso plano de contingência e dos números das atividades que fizemos em cada uma dos projetos implementados, dos serviços implementados, mas de facto temos um número muito significativo, superou de longe muito daquilo que tínhamos previsto inicialmente que iria acontecer. Há de facto uma grande procura e estamos a conseguir dar resposta, este serviço vai continuar a manter-se. Esta é uma forma também de os próprios comerciantes não terem aqui uma taxa adicional, que muitas das vezes não é só a taxa que o cliente paga, quando encomendam através das plataformas normais, como sabem, nós pagamos uma taxa, 2 euros, 3 euros, depende, mas para o comerciante não é só isso, não é só essa taxa que é o pagamento a essas empresas. Há depois cerca de números redondos, pois aqui difere de algumas plataformas umas para as outras, mas cerca de 30% do valor da compra é para essas plataformas, é para essas empresas. Isto é, se nós comprarmos, peço desculpa pela expressão em simplista, no exemplo simplista que vou dar, se mandarmos vir um bitoque, custe 10 euros, 30% desses 10 euros são para a empresa que vai fazer essa distribuição, mais o valor que o cliente vai pagar dessa taxa, isto é, os 2 euros ou os 3 euros. E por isso esta resposta ter sido essencial e tem funcionado muitíssimo bem e tem corrido muitíssimo bem. Por fim, e termino, peço efetivamente a todos que continuem a ter este grande espírito de responsabilidade, protegendo-se a si, porque protegendo-nos a cada um de nós individualmente, estamos a proteger a nossa família, os nossos amigos e a toda a nossa comunidade. Este é o caminho para conseguirmos que este plano de desconfinamento venha a acontecer como foi apresentado, porque também fomos claramente informados que se não houver, se estes resultados não se mantiverem, haverá sempre um passo atrás para dar. Eu acho que não temos, neste momento, já condições, num ponto de vista emocionais, psicológicas, para darmos novamente um passo atrás, para estarmos novamente totalmente confinados. Eu acho que temos que sair deste confinamento que agora está a caminhar para esta saída, mas temos que sair com grande responsabilidade e temos que manter esta nossa forma de estar que temos mantido até aqui, de grande responsabilidade, para que de facto este desconfinamento, peço desculpa, seja cumprido da forma como foi apresentado. Vamos apresentar também nos próximos dias
algumas atividades que vamos começar a desenvolver. Chamo-vos a atenção para vários webinars que vamos fazer aqui nesta plataforma e também através tanto do Facebook como no YouTube. Já no âmbito do aniversário da freguesia de Moscavide, no dia 23 de março, que Moscavide faz 93 anos. Vamos ter aqui um webinar muito interessante, falando sobre alguém que conhece o Moscavide, como eu costumo dizer, como a palma da sua mão, de há muitos anos esta parte, e que vem falar um bocadinho sobre aquilo que era o Moscavide em outros tempos, e também vai estar disponível para responder a muitas das questões que possam ser colocadas por vós. Depois vamos ter um outro, penso que no dia 24 de março, também, logo no dia seguinte, que tem a ver com a educação, onde vamos ter um painel riquíssimo, desde os moderadores aos oradores, desde o diretor do agrupamento, o Nuno, como também vários alunos de vários anos, de várias disciplinas, ou de várias áreas, peço desculpa, em que vão ser moderadores, isto em conjunto com a escola secundária, com a associação de estudantes, com o agrupamento, são cerca de 10 pessoas em que será efetivamente uma conversa muito interessante, até porque a educação sofreu aqui uma modificação forçada, tendo em conta o confinamento, e o que é que foi também este confinamento para estes jovens, porque já não são crianças, para estes jovens naquilo que é as aulas à distância, não é? E aquilo que também é a sensibilidade deles sobre outros alunos, que vamos ter aqui também essa ideia, e por isso temos aqui um painel muito grande, extenso, de várias áreas, de cada uma das várias áreas de estudo, para que possamos ter aqui uma maior abrangência na análise. Vamos também, no dia 23 de março, creio que é 23 de março, inaugurar o marco que existia na Avenida de Moscavide, um pouco antes de chegarmos ao cruzamento da Rua 25 de Abril, que foi removido de uma forma abrupta no âmbito da obra da Avenida, da revitalização da Avenida de Moscavide. Conseguimos finalmente encontrar esse marco, que se encontrava numa situação muito, muito degradante, e que conseguimos o recuperar, e vamos fazer a instalação do mesmo no dia 23, isto é, creio, segunda-feira, fazer a instalação do mesmo. Este é um marco dos 65 anos, era um marco que foi implementado no âmbito dos 65 anos da Vila de Moscavide, dos 105 anos da Freguesia de Moscavide, que será agora reposto. Dizer-vos que este marco foi esta reposição era uma das grandes reivindicações da nossa Margarida, que fazia parte, como sabem, do nosso executivo e que faleceu em pleno exercício de funções em 2018, e esta também é uma forma em simultâneo de conseguirmos homenagear também, mais uma vez, esta grande cidadã da freguesia de Moscavide e que, em pleno exercício de funções no Executivo da Junta, faleceu de uma forma também inesperada. E vamos também fazer esta colocação deste marco nesse dia. Em relação ao 25 de Abril, nós estamos a trabalhar já em conjunto com outras entidades para perceber que modelo é que vamos fazer, mas a ideia é um modelo misto, um modelo onde consigamos fazer grande parte daquilo que é a parte mais de intervenções, mais histórica, através das plataformas digitais. Haverá, de facto, um momento das plataformas digitais, muito provavelmente também com webinar, e vamos depois tentar fazer também alguma coisa não exatamente igual àquilo que fizemos no ano passado, que foi fantástico, em que tivemos uma participação das pessoas à janela, uma coisa fantástica. Não será um modelo exatamente igual, mas talvez muito parecido, em que estamos a trabalhar também com os bombeiros para perceber se conseguimos ou não conseguimos já algumas das atividades que eles têm, que seria muito interessante. Como sabem, os bombeiros retomaram a sua fanfarra, e o ano passado, não fosse esta pandemia e este que surgiu, seria a primeira atuação da retoma da fanfarra dos bombeiros, que é uma das fanfarras mais antigas do país, aliás, era a maior fanfarra em Portugal, e que neste momento foi de facto retomada e tem uma dimensão também muito significativa. Talvez até seja mesmo, após esta retoma novamente, talvez até seja mesmo uma das maiores, se não a maior, novamente em termos de número de pessoas.
Estamos aqui a estudar como é que vamos fazer esta situação com eles, se vai acontecer ou não vai acontecer, mas também informaremos. Dou-vos a nota que no sábado os bombeiros fizeram ontem, hoje sim, na convidada presente junta, dar os parabéns aos bombeiros no âmbito dos seus 94 anos, eles no âmbito da sua atividade, e tendo em conta também este confinamento, não puderam fazer as coisas como estavam inicialmente previstos, mas que amanhã, sábado, vai haver, este próximo sábado vai haver o batismo de viaturas, das viaturas novas que foram sendo adquiridas neste último ano, e de outras que ainda não tinham sido batizadas, e vai haver um desfile motorizado ao longo, por toda a freguesia. É um desfile que era tradicional, quem conhece esta freguesia há muitos anos sabe muito bem isto que eu estou a dizer, era um desfile que era muito tradicional no aniversário dos bombeiros, fazer um desfile motorizado com todas as suas viaturas pela freguesia, e que vai ser novamente retomado no próximo sábado com um desfile que será feito com... E hoje os bombeiros têm muito mais viaturas que tinham no passado, será de facto uma coisa impactante, tendo em conta a dimensão das viaturas, tendo em conta o número de viaturas, tendo em conta tudo aquilo que é também e representa a imagem dos bombeiros, que desde já também as minhas palavras de grande agradecimento e gratidão por todo o trabalho que têm tido neste confinamento, nesta pandemia, desde a primeira hora, na primeira linha. Despeço-me, mais uma vez, apelando que se protejam e consigamos juntos sair deste momento e voltarmos a ter as nossas vidas.